Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Marshall, sejam bem-vindos de volta aqui ao canal, rapaz! E hoje aquele draftzinho massa, draftzinho aqui, vamos entrar direto aqui, mano. Não quero nem trocar ideia direito, eu quero fazer um draft, mano. Mano, saíram cartas novas, faz tempo que eu não jogo. Vamos lá, vamos fazer um draft aqui, vamos ver o que vai dar. Nem tem objetivo ainda, se você quer um draft de desafio, deixa aí nos comentários que tipo de desafio que você quer pra esse draft, beleza? Ó, essa aqui é legal, hein, cara. Essa daqui é legal, meia, dois atacantes, mas eu gosto de jogar com pontas, cara, meia esquerda. Eu vou de falso 9, mano, vamos de falso 9 aqui e vamos ver quem que vai ser o capita aqui desse time que a gente vai montar. Vamos lá. Olha, caraca, mano, Maradona. Primeira vez que eu tiro a carta do Maradona. Não tem nem o que falar, né, mano? 98, cara. 98, o Maradona vem pro time aí, sendo o capitão. E eu vou puxar já o outro meio campo. Vamos ver. Vamos aproveitar que o meio campo saiu top. Vamos ver qual vai ser o outro meio campo. Foi top também, cara. Foi top também. Se liga aí. Tem o Pogba, tem o Oscar. Isso é muito legal, o Verratti também é bom pra caramba, mano. Mas eu vou pegar aqui o Pogba, mano. O Rodri também seria uma boa, mas eu vou pegar o Pogba pelo over e pela liga também, que liga inglesa é mais fácil de conseguir entrosamento aí, beleza? Eu vou descer um pouquinho pra reserva aqui, que tô achando que a EA vai querer dar uma sacaneada agora e vai mandar coisa bosta aqui pra mim. Ainda bem que eu desci. Eu vou pegar aqui o Rodrigues pelo over de 82. Agora eu vou voltar aqui pro time principal e vou tirar o nosso segundo atacante. Vamos ver quem que vai ser aqui. Meu Deus. Olha, podia ter vindo a cartinha Tots do Messi, né? Poderia ter vindo. Será que eu arrisco não pegar o Messi? Será que eu arrisco não pegar o Messi, mano? Eu não vou arriscar, velho. Porque aqui, meu, ninguém aqui vai dar... É, dessas cartas aqui a gente não vai usar ninguém, cara. Usaria só o Messi. Eu vou pegar o Messi, mano. Vamos pegar. Vamos aqui na lateral, cara. Vamos ver quem vai vir de lateral direito aqui. Lateral direito, cara, tá vindo muita carta boa, né? O Aurier aqui é legal, do Tottenham. Vai ser ele mesmo, cara. Vai ser o Aurier mesmo. Liga, inglesa, 90 de over. Top. Vamos pra zaga. Vai lá. Vamos, Fifinha. Não me decepcionou mesmo. Ó, o Mancini. Cara, tá vindo muita carta boa, velho. Muita carta boa. Mas eu vou ter que pegar uma carta que ela não é especial, cara. 87 de over, 86 de defesa, 89 de defesa. É, não vai ter jeito. Eu vou pegar o zagueirão do Tottenham aqui, que eu sempre apanho pra falar esse nome, então não vou nem arriscar, tá bom? Vamos colocar ele aqui pela liga, pelo over, por entrosamento e etc. Agora eu tô achando que vai vir merda. Vamos descer aqui de novo. É difícil mandar tanta coisa seguida. Nossa, ainda bem que eu desci, mano. Ainda bem. 73 de over. Vamos pegar aqui o argentino com 73 aqui. Agora sim, mano. Agora sim. Eu vou mandar aqui, ó. Ponta esquerda. Neymarzinho Tots. Vamos ver. Meu Deus, não veio. Veio o Neymar. Não veio Tots. Mas... E não veio nem na posição que ele é. Eu não vou pegar ainda, mano. Eu vou pegar o Sanches. Eu vou arriscar, cara. Ou Sané. Não, o Sanches por causa do... Eu vou arriscar, vou fazer uma loucura, cara. Normalmente eu pegaria o Neymar, mas eu vou pegar o Sanches pra ver se eu consigo uma carta melhor do Neymar depois, beleza? Vamos lá pra ponta direita. Quem vem na ponta direita? E aí? Boa. Sterling. 91. É o Sterling. Liga e over. Muito bom, cara. Muito bom. Tô gostando, cara, esse draft aqui. Tá indo muito bem, mano. Eu vou voltar aqui pra reserva agora. Vieram duas cartas boas. Eu falei pra nós tentar a cartinha melhor do Neymar depois, né? Então eu vou pegar a cartinha do Neymar. Eu vou continuar aqui, mano, porque agora veio a carta top, ultra, hiper, mega, blaster. E olha aí, mano, Kai Havertz, fi. Mano, o Kai Havertz é monstro. 95, olha aqui, over absurdo. Eu tô até com medo, cara. Eu tô até com medo de subir lá, porque eu tô achando que vai vir as cartinhas menos embaçadas. Olha, mais uma com 90 de over, cara. Meu Deus do céu. Joga lá na Holanda, mas a gente não vai usar, obviamente. Olha o Alaba. Meu Deus do céu, cara. Carvajal também seria uma boa, mas eu vou pegar aqui pelo over. Vamos lá.
Agora, deixa eu ir aqui pro reserva do reserva. Tem que ser uma carta ruim aqui embaixo pra mim subir pra lá. Mano, não dá, velho. Olha as cartas, olha o som, mano. 88, que absurdo. O Hazard 94, minha nossa. Vamos lá voltar lá pro time mesmo então, mano. Zagueiro, vamos ver quem que vai mandar de zagueiro aqui, ó. Pelo amor de Deus. Tá. Não precisa falar nada aqui. Van Dijk. Eu queria pegar o Militão, porque o over é maior, cara. Mas eu vou pegar o Van Dijk, porque além dele ser monstro, é do Liverpool, liga inglesa. Vai dar entrosamento aqui. Vamos agora pra lateral esquerda, cara. Lateral esquerda. Vai. E aí, não me decepcione aí. Não me decepcione. Me decepcionou? Não, não me decepcionou. O Robertson. Muito bom, muito bom. 88, lateral esquerdo. Mano, esse time tá ficando monstro, cara. Monstro demais, mano. Monstro demais. Vou pegar o goleiro agora. Tô deixando o volante pra depois ali, porque o volante vai ser uma peça importante pra gente, mano. Goleirão aqui. Tá, a gente tem ali do Lille, tem do Ajax. Tá, cheguei ali. Bati o olho mais pro lado agora. Viu o Lehmann? Não tem nem o que falar, né, mano? Lehmann 91. Tá ótimo, cara. Vamos ver aqui o goleiro reserva agora que vai vir. Que time é esse que tá ficando, mano? Olha o Yashin, velho. Eu ia falar, nossa, melhor que o Lehmann, só o Yashin. Tá bom, obrigado, muito obrigado. Vamos tirar aqui a cartinha sequente. Vamos, vamos, 81, 90, o Vertonghen, cara. Piquezito, mano. Cara, só carta absurda, rapaziada. É só cartinha absurda nesse Foot Draft da Premier League. Tá virando da Premier League, né, mano? Porque olha, cara, que absurdo esse draft, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos aqui. Vai, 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 vai. Vamos ver? Aí, ó, agora começou. Ah, isso, agora veio umas cartinhas mais ou menos. Beleza, vou pegar o Pedro e agora eu vou lá pro volante. Vamos, capricha nesse volantão aqui. Capricha no volante. Essa carta é importante. Não caprichou tanto, cara. Eu vou pegar o Witzel pelo over, cara, mas eu preciso de um volante que dê entrosamento ali, cara. Depois a gente vai chegar lá, a gente vai chegar lá. Três vagas, três vaguinhas, rapaziada. Três vaguinhas, vamos ver quem que vai vir. Vamos mandar a cartinha boa, Dona EA. Vamos manter, ó, o Coman. Beleza, 85. Vamos manter a pegada. Vamos manter a pegada, Dona EA. Vamos, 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 vamos. 91. De Bruyne, 91, maravilha. 60 a sua defesa. Dá pra mim colocar ele de... Vai dar o Pogba, cara. Acho que o Pogba de volante ali pega bem também, mano. Ele põe o De Bruyne na meia ali, o bagulho vai ficar estouro. Última cartinha, mano. Última vaga do draft. Olha lá, mano, entrosamento. E olha aquela classificação. E aí, pelo amor de Deus, mantenha a pegada. Manda 90 e alguma coisa. 90 e alguma coisa, não. Não mandou 90 e alguma coisa, mano. Mas veio um volante que a gente não vai usar porque joga aqui na Argentina e não vai dar entrosamento com ninguém, né? Com ninguém. Eu vou pegar o Aiko aqui então, cara. Não, eu vou pegar lá só por classificação de elenco, mano. Por classificação de elenco. Eu vou dar moral aqui pro Brazuca, né, mano? Pro Brazuca. Vamos lá, por classificação 87, Alexandro. Rapaziada, até o seguinte, conseguimos aí o 192, ó. 100% de entrosamento, time fechadinho com 92 ali, cara. 92. É, só que é o seguinte, eu não vou deixar esse Neymar fora nem a pau, mano. Eu vou colocar ele lá, a gente vai cair um pouquinho ali o entrosamento, mas eu ainda tenho que tirar o técnico, de repente a gente consegue um pouquinho mais de ponto de entrosamento. Vamos ver quem que vem aí de técnico, se a gente consegue algum aí da Premier League, mano, vai ajudar pra caramba. Veio aqui, ó, o Klopp, fi. O Klopp vai pra 99, 96, eu acho que vai ser ele mesmo, ó, 97, 98... E 97, é o Klopp mesmo. 99. Então, 192 a gente já tinha conseguido lá agora com o Klopp. É, lembrando que eu tirei o Neymar. Por isso a classificação do elenco ficou 191, mas esse draft aqui foi 192. Eu quero saber, cara... Putz, eu quero tentar, na verdade, 194. Eu vi um do Cordeiro. Você está ligado, Lucas Cordeiro? Que ele fez 194. Que time maravilhoso que ficou, mano. Que time maravilhoso que ficou. E são poucos 194 que sai aqui, mano. Eu quero tentar também. Já achamos aqui o nosso primeiro adversário, o time do cara. Vamos ver agora aqui na tela. Ou daqui a pouco. Agora, se liga aí, mano. 193, cara. Time embaçado também, hein? Embaçado também com Yashin, Van Dijk, Neymar, Totti. 193, mano. O time do cara é 193. Olha, rapaz, da jogada do De Bruyne. Olha que lançamento do De Bruyne pro Sterling. Vamos, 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 vamos.
Ai, mano. Errei, errei, sobrou. Ah, quase, mano. Cê é louco, bicho. Oportunidade. Tem que meter pro gol. Olha o escanteiozinho pra cobrar aqui, rapaziada. Maradona na bola. O Van Dijk subiu lá no terceiro andar. A bola voltou com o De Bruyne. O que aconteceu? Olha o Hazard vem trazendo o time pro ataque. Vamos, Hazard. Vamos, Hazard. Boa bola. Boa bola. Uia, mano. Quase. Olha o contra-ataque. De Bruyne. Boa bola. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Olha o Sterling. Que jogada, mano do céu. Se eu faço esse gol, meu irmão, eu paro de jogar na hora, tio. Ai, caraca, mano. O cara chegou chegando aí. Ainda bem que a bola bateu aí no nosso... No atacante dele aí. Foi pra fora, velho. Você é louco. Boa bola pro Hazard. Tem o Maradona. Bola pra ele. Olha a bola pro Dieguito. Opa, deixou no chão. Vou perder o lance. Não vou não. Cruzamento. Olha, quase que eu pego. Ai, Yashin. Boa, monstro. Monstro. Caraca, velho. O jogo tá lá e cá, mano. A mão tá até suando. Tá até suando. Bonucci cabeceia pra fora. Bola do Hazard. Olha a bola com o Neymar. Neymar, boa bola. Isso, driblou bonito. Neymar bateu, Yashin. Neymarzito mandou habilidade aqui, hein, mano. Olha que jogada. Olha o escanteio. Vim jogado na área. Tira, Yashin tirou de lá. Yashin tirou. Hazard. Bola com o Hazard. Pogba. Deram espaço pra ele. Olhou, olhou, bateu. Yashin. Ah, mano, não acredito que eu dei o gol pro cara, velho. Não acredito. Ai, mano, eu apertei o botão errado. Ai, cara. Puta, não acredito, mano. Eu jogando bem, eu dei o gol pro cara, fui acertar o negócio da câmera aqui, que começou a dar travada. O FIFA entende que eu saí do jogo, cara. É isso, rapaziada. Se liga, ainda leva a punição aqui, porque eu cliquei aqui pra levantar o negócio da câmera que tava ruim pra mim ver aqui junto com o áudio. E... puta, nem lembrei, cara. Bom, quem nunca errou, que atire a primeira pedra, não é mesmo? Infelizmente, eu tava jogando bem, cara. Tava jogando muito bem, mano. O jogo tava bom, na verdade. Eu tava jogando bem, o cara também, tá? Bom, beleza, acontece. Rapaziada, eu espero que você tenha gostado. Deixa o like, me ajuda aí a chegar aos 20k. Se inscreva no canal se estiver chegando agora. Me adiciona nas redes sociais também, elas estão aí na descrição, beleza? Vou ficando por aqui, espero ver você no próximo vídeo. Grande abraço. Tchau.